E aí, bom dia, boa tarde, boa noite, pessoal. Novamente aqui com aquela dica de jogos grátis na loja da Epic Games. Temos dois jogos que estarão gratuitos até o dia 9 de maio, né? Começando hoje, dia 2. E vamos dar uma olhada aí no Cat Quest e Orcs Must Die 3. Por favor, não esqueça aí de dar aquele like cabuloso e se inscrever no canal se ainda não é inscrito. Agradeço demais. Vamos lá dar uma olhada nos dois jogos. Semana que vem, lembrando aí que temos aí o Circus Electric e o Firestone. Parece que é um pacote aqui. Isso aqui deve ser um jogo grátis, né, galera? Um free to play, pay to win, etc, né? Vamos dar uma olhada aí no Cat Quest 2 e no Orcs Must Die 3. Cat Quest aí normalmente custa R$ 39,99. Vai estar grátis até o dia 9 de maio, ao meio-dia. Vou deixar o link na descrição, você vai clicar no link, depois vai clicar aqui no obter e já era. O jogo é seu para sempre. Desde que você pegue nesse período, né, até o dia 9. Os gêneros aí são ação, casual e RPG. Vocês viram aí o trailer, o primeiro trailer. Recursos cooperativo, quer dizer, dá para jogar com um amigo. Jogos para um jogador, tem uma campanha e salvamentos na nuvem, né? O seu progresso fica salvo na nuvem. É um jogo aí de 2019, só para Windows. Vamos dar uma olhada, o mínimo para rodar, não é muito exigente, pede aí um i3 de segunda geração, Windows 7 e 4 GB de memória RAM, uma placa do PC da Xuxa e um HD Graphics 520. Jogos suportados, não tem diálogos em qualquer língua, mas tem legendas e menus, inclusive em português do Brasil, em várias línguas, inclusive em português do Brasil. Então esse aqui é o Cat Quest 2. E o segundo jogo aí é o Orcs Must Die 3. Normalmente ele custa R$ 80,99 para você que gosta aí de esses RPG doidão aí. Ação e aventura, defesa de torre e estratégia são aí os gêneros desse jogo. Recursos aí compatíveis com controle cooperativo, jogos para um jogador, multiplataforma e salvamento na nuvem. Clica aí no obter, vou deixar o link na descrição e o jogo é seu para sempre. É o lançamento aí de 2021, plataforma só Windows. Tem aí umas DLCs. Tem uma grátis, inclusive. Ah, não. Grátis é o jogo base, né? Que a gente tá pegando agora. Vamos dar uma olhada aí o mínimo para rodar. Windows 7, o i5 de segunda geração, 6 GB de RAM. Uma Nvidia GeForce 660 de 2 GB. Uma AMD Radeon HD 7870 de 2 GB também, equivalente, né? Ocupa 12 GB aí no seu HD SSD. Dispositivos adicionais, Gamepad. O áudio tem várias línguas, menos português. E texto, quer dizer, legendas e menu. Tem português e português do Brasil. Muito bom, né? Quando tem legendas, quando eles se preocupam em colocar lá legendas pra gente entender, né? Então é isso, pessoal. Então não esqueçam aí, semana que vem temos aí o Circus Electric e o Firestone. Firestone deve ser um pacote aí pra um jogo grátis, né? Entre aspas aí. E tá aí. Esse aqui é o Circus Electric. Ou Electric, sei lá como é que se pronuncia isso. Deixa eu ver aqui se tem alguma coisa interessante. E é só esperar aí semana que vem para pegar esse jogo aqui. Um jogo com aparência bem retrô, né? Beleza? Não esquece aí de deixar aquele like e se inscrever no canal. Agradeço demais. Até a próxima. Falou!